Fala pessoal, tudo bem? Quer aprender quatro temas essenciais para a prova de matemática da Polícia Civil do Distrito Federal? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. E nesse vídeo de hoje está aqui tudo lindo. Olha aí, está na telinha. Quatro temas essenciais para a prova de matemática da Polícia Civil do Distrito Federal. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Está aqui, ó. Juntos conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza disso. Mas antes de começarmos aí a nossa aula, baixe o material da aula, tá aqui ó, na descrição do vídeo, em algum lugar. E claro, inscreva-se em nosso canal e ative a notificação, o famoso sininho. Sempre que rolar uma publicação aqui no canal, vai chegar o vídeo para você. E agora, pessoal, vamos ao nosso combustível. Vamos a mais um depoimento, a mais uma prova social que estamos no caminho certo, que realmente estamos transformando, como eu falei lá no início da aula, sonhos em realidade. Olha que depoimento bacana, pessoal, do André. Vamos lá, presta atenção. Fala, mestres. Vim aqui dar o meu depoimento. Eu que agora estou no terceiro ano do ensino médio, não sabia nem dividir direito. Sempre tive na cabeça que odiava matemática. Porque, justamente quando eu estava no sexto ano escolar, tive muita dificuldade com essa matéria. E não importava o que fizesse, não conseguia aprender. E acabei desistindo, naquela época, da matemática. E sempre fui empurrando com a barriga depois daquilo. Hoje em dia, agora no terceiro ano, tenho sonhos e percebi o como foi prejudicial nunca ter aprendido bem a matemática. O MPP mudou a minha vida. Ele me fez ver que a matemática não tem que ser temida, só bem aprendida. E agora, realizado por essa aula, superar o meu trauma dessa matéria e finalmente pular a barreira que iniciou todo o meu trauma com a matemática. Muito obrigado, vocês são demais, André Rocha. Pessoal, preciso falar mais alguma coisa? Olha como o nosso trabalho, o método MPP, impactou na vida do André. Ele estava nas trevas, totalmente cego, né? O cara não sabia nem dividir, tá ali, ó, é o relato dele. Após o contato com o método MPP, tudo mudou. Então, pessoal, resumindo, isso pode acontecer com você? Com certeza. Basta você acreditar e seguir o método. Marcão, o que é o método MPP? Pessoal, resumindo, vamos lá. Método MPP é um sistema de aprendizagem que nós desenvolvemos aqui no Matemática para Passar, onde mostramos através desse sistema que qualquer pessoa é capaz de aprender matemática e raciocínio lógico de uma forma rápida, simples e definitiva. E repetindo, isso pode acontecer com você? Com certeza, eu acredito nisso. Agora você tem que tomar a atitude de estudar, ter comprometimento, esquecer balada, cara, é foco total. Vamos juntos nessa, pessoal. No final, vai valer a pena. Legal? Agora, pessoal, sem muita ideia, caneta e papel na mão e vamos dar início à nossa aulinha de matemática para a Polícia Civil do Distrito Federal. Tá aqui as nossas redes sociais. Troca o like e sigo de volta. Vai lá no meu Instagram para a gente trocar uma ideia. Legal? Matemática, né, de Deus, Marco, eu não vou fazer esse concurso. Cara, vai lá que a gente troca uma ideia. Beleza? E agora? Agora é de verdade. Bola rolando, primeira questãozinha, né? Estilo CESP. E vamos lá, pessoal. O passado não tem como a gente mudar. Agora é daqui para frente. Vamos juntos. Que, como eu falo, né? Sempre falo isso para vocês, né? Juntos conseguiremos. Então, vamos lá, pessoal. Primeira questãozinha, suave na nave, cabeça de gelo, zero trauma e vamos que vamos. Olha aí. A tabela
A tabela seguinte mostra a quantidade de patrimônios históricos cadastrados nos estados A e B. Beleza, aí todo mundo está vendo aqui a tabelinha. Aí os patrimônios, temos aqui estátuas, museus e templos, não é isso? Aí vamos lá, a partir dessa tabela, julgue o item seguinte. Vamos dar uma olhadinha no item. Deixa eu sair daqui, vou olhar aqui o meu retorno. Eu estou em cima do item, tá? Deixa eu sair daqui, beleza? Agora vamos lá. Presta atenção no item. As estátuas cadastradas nos estados A e B correspondem mais de 20% dos patrimônios cadastrados nesses estados? Vamos lá, pessoal. Antes da gente começar a quebrar a questão. Parece uma coisa boba, mas isso vai salvar a sua vida na hora de você julgar o item. Beleza? Então, vamos lá. É uma análise, não é isso? Se ao analisarmos o item, a resposta for sim, isso significa para a gente que o item está certo. Agora, se ao analisarmos o item, a resposta for não, isso significa para a gente que o item está errado. Simples assim. Pessoal, anota isso aí, porque isso é mega importante. Às vezes, no SESP, o cara resolve a questão, né, até de forma correta. Só que na hora de julgar o item, ele erra. Então, pega a visão do método. É uma coisa simples que qualquer um consegue. Sim. Se a resposta for sim. Qualquer um consegue entender. Se a resposta for sim, o item está certo. E se a resposta for não, o item está errado. Legal? Anotadinho? Agora vamos para a questão. Vamos lá. Estátuas, né? Vamos lá. As estátuas cadastradas nos estados A e B. Pô, no estado A foram cadastradas 40. No estado B foram cadastradas 10. Então, 40 mais 10 vai dar quanto? 50. Zero trauma, tudo lindo. Agora, em relação ao total, vamos lá. O total está aqui, ó. Olha o total. O total está aqui. No estado A foram cadastradas, né? Quantos patrimônios históricos? 150. E no estado B foram cadastrados 50. 150 mais 50 vai dar 200. Aí, pessoal, o aluno que tem a visãozinha Thundercat Roll além do alcance, né, o cara que já está lá na frente, ele percebe uma coisa. Pô, Marcão, 50 é 1/4 de 200. Pô, e 1/4 é 25%. Pô, legal. Só que aqui eu estou pensando naquele cara, né, que tem dificuldade. Então, vamos lá. Então, se você é aquele cara que tem dificuldade, pô, é aquele cara, pô, inseguro de fazer as continhas de cabeça, cara, humildade, vai para o cantinho da prova e faz uma regrinha de 3. Por quê? Falou em porcentagem, falou em regra de 3. Então, vamos lá. O que, que a gente aprendeu em regra de 3, o basicão? Que o total vale sempre quanto, pessoal? 100%. O total vale 100%. Foi isso lá atrás, quando tudo começou. Gotinhas do saber. Então, regra de 3, o total vale sempre quanto? 100%. E qual é o total aqui? 200. Então, 200 equivale a quanto? A 100%. E 50 equivale a quanto? A X. Então, pessoal, se é uma quantidade menor de patrimônios, com certeza será uma quantidade menor percentualmente. Então, menos patrimônios, menos percentual. Então, é uma regrinha de 3 diretamente proporcional. E quando é direta, a gente cruza, né? Repetindo.
menos patrimônio, menos percentual. Legal? Então, se é diretamente proporcional, a gente cruza. Só lembrar do X da Xuxa. Então, vamos lá. Cruzou, multiplicou. Vai ficar 200X igual a 50 vezes 100. 50 vezes 100 vai dar 5.000. Tranquilidade agora para não fazer besteira. 5.000 dividido por quanto? Por 200. Vou passar o facão nos zeros, ó. Pou, pou! E ficou ali 50 dividido por 2. Quanto é que dá 50 dividido por 2? 25. Agora, pessoal, eu vou julgar o item. Né? Fiz a matemática, fiz a continha. Agora, cabeça de gelo. Vou julgar o item. Muita calma nessa hora. Vamos lá. O que que o CESP está dizendo para a gente? Vamos analisar. As estátuas... Ó, tá aqui, ó. As estátuas cadastradas nos estados A e B correspondem a mais de 20% dos patrimônios históricos cadastrados nesses estados? Sim. Por que que a resposta foi sim, pessoal? Porque deu 25% e 25% é mais de 20%. Então, a resposta é o quê, pessoal? Sim. É mais de 20%? Sim. Se a resposta for sim, o item está o quê, pessoal? Certo. Não troca mais ideia com a questão. Né? Se a resposta for sim, o item está certo. Beleza? Simples assim. Passamos para a próxima questão. Da porcentagem, passamos para a função exponencial. Meu Deus, Marcão. Para tudo. Eu estou me tremendo aqui. Então, segura a onda aí. Porque é questãozinha argentina, hein? Não é nada daquilo do que está aparecendo. Então, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Perde medo. Vamos lá. Deixa rolar. Um estudo constatou que a população... Opa! Estou emocionado aqui. Que a população de uma comunidade é expressa pela função. Aí todo mundo está olhando aí a formulazinha. Em que P de T é a população T anos após a contagem inicial que ocorreu em determinado ano. E considerando T igual a zero. Com referência a esse estudo, e considerando IPC, importante pra caramba, preste atenção, e considerando 1,2 e 1,8 como valores aproximados para E elevado a 0,8 e logaritmo natural, ln é logaritmo natural, e logaritmo natural de 6, respectivamente, julgue o item a seguir. Então, vamos lá. O que o CESP está falando para a gente? A população será de 30 mil indivíduos 5 anos após a contagem inicial? Então, pessoal, eu vou ter que tirar a prova real. Eu vou fazer essa continha. Eu vou colocar ali no lugar do P de T, 30 mil. E vou ver quanto tempo vai levar para chegar naquele valor. Aí eu vou confrontar com o que ele está falando. Beleza? Então, vamos lá. Qual é a formulazinha aqui, pessoal? Vou anotar aqui, tá? A função. A formulazinha é a função. P de T é igual a 5.000 vezes E elevado a 0,18T. Aí, vamos lá, pessoal. Repete aí na sua casa. Função rima com substituição. Então, no lugar do P de T, eu coloco o valor da população que eu estou querendo encontrar, né? O tempo, né? Que gerou essa população. Então, no lugar do P de T, eu coloco quanto? 30 mil. Aí, pessoal, substituindo, eu vou encontrar o tempo. Aí, vamos lá. 30 mil é igual a 5 mil vezes E elevado a 0,18. Então, função rima com substituição.
Então, pessoal, eu substituí. No lugar do P de T, P de população, eu coloquei quanto? 30 mil. Resolvendo essa equação, eu descubro o tempo. Descobrindo o tempo, eu vou confrontar com o que o CESP está dizendo. A ideia é essa. Então, agora estamos em busca do tempo que levou para gerar essa população. Agora, pessoal, é matemática. Vamos lá. 3 de um lado, 3 do outro. Já vou passar o facão aqui, tá? Pou, pou. Pou, pou. Olha lá, já passei o facão. Aí ficou 30 igual a 5 vezes E elevado a 0,18T. Eu sei que você está nervoso. Segura a onda. Estou indo no passo a passo. Está multiplicando? Vai passar para o outro lado o quê? Dividindo. Então, vai ficar 30 dividido por 5 é igual a E elevado a 0,18T. 30 dividido por 5 vai dar 6. Vai ficar 6 igual a E elevado a 0,18T. Aí que entra o método MPP, pessoal. Sempre que nos depararmos com uma equação exponencial, onde não tem como igualar as bases, vamos lançar mão de um recurso, né? Que recurso seria esse, Marcão? O logaritmo. Então, bases diferentes que não tem como a gente igualar, vamos usar a técnica do logaritmo. Vamos tacar log em ambos os lados. Então, não tem como igualar, taca log. Então, pessoal, já é automático. Chegou nessa situação, é o princípio do olha-olha. Não tem como fazer mais nada. Não tem como igualar as bases, taca log. A gente vai lançar mão desse recurso. A gente vai utilizar o logaritmo em ambos os lados. Então, chegamos nessa situação, não tem como mais desenvolver, não tem como igualar, a gente vai tacar o log para desenvolver a questão. Então, vamos lá, vai ficar ali log, né, logaritmo natural de 6, é igual a logaritmo natural de E elevado a 0,18T. Deixa eu até diminuir isso daqui. Então, pessoal, não tem log, taca log. Eu até brinco com os alunos, é o princípio do olha-olha. Você olha para a questão olha para você. Não tem como mais fazer nada, taca log. Taca o log e vai desenvolvendo, porque uma hora vai dar bom. Olha lá, pessoal. Logaritmo natural de 6, a gente já sabe quanto vale. 1,8. Então, já vou substituir aqui. Logaritmo natural de E elevado a 0,18, qual é a jogada, pessoal? Sempre que tivermos uma potência, o expoente, ele cai multiplicando. Método MPP é a regrinha do peteleco. Tem expoente, dá um peteleco. Uf, que vai acontecer quando você der um peteleco no 0,18? Ele cai multiplicando, é a regra do peteleco. Então, tem expoente, puf, dá um peteleco. Então, vai ficar 0,18 que multiplica logaritmo natural de E. Aí é uma propriedade, pessoal. Logaritmo natural de E é a mesma coisa que log de E na base E. Em outras palavras, quando o logaritmando for igual à base, sabemos que o resultado é sempre 1. Então, quando esse cara aparecer na jogada, você já sabe que o resultado é 1. Aí, pessoal, simbora. Deixa eu dar uma olhadinha para ver se cortou. Não, tudo tranquilo. Simbora. Então, já sabemos que isso aqui vale 1. Então, ficamos aqui, ó. Deixa eu apagar, porque eu esqueci de colocar o T ali. Me emocionei e esqueci de colocar o T. Então, aqui é 0,8T vezes logaritmo natural de E. Já mostrei para você que isso aqui é 1. Tá legal? Que isso daqui é 1, é uma propriedade. Aí ficou fácil. Por quê? Olha, olha como ficou a parada. 1,8
é igual a 0,18t. Então, t vai ser igual a 1,8 dividido por 0,18. Olha aí a matemática básica. Como é que eu faço essas operações com decimais? Então, o primeiro passo aqui, antes de arrancar a vírgula, é igualar as bases. É igualar as bases, é mole, é igualar a quantidade de casas. Então, como eu tenho duas casas decimais embaixo, eu tenho que ter duas em cima. Então, para igualar, a gente coloca zero. A gente coloca, no caso ali, um zero. Aí ficamos com duas embaixo, duas em cima. Aí, pessoal, moleza. Ficou com o mesmo número de casas? Esquece a vírgula. Então, ficou ali 180 dividido por 18. Quanto é que dá 180? Opa, deixa eu melhorar isso daqui. Quanto é que dá 180? 180 dividido por 18. Isso daí vai dar 10. Então, pessoal, para atingir a população de 30 mil indivíduos, ele levou quanto tempo? 10 anos. Ó. Então, para atingir a população, vou colocar aqui, para atingir a população de 30 mil indivíduos, esse cara levou quanto tempo? 10 anos. Agora eu posso julgar o item. Vamos lá, vamos analisar o item. Lembrando, se a resposta for sim, o item está certo. Se a resposta for não, o item está errado. Aí vamos lá. O item está aqui, ó. A população será de 30 mil 5 anos após a contagem inicial? Não. Se a resposta for não, pessoal, o item está o quê? Errado. Simples assim. Será de 5 anos? Não. Se a resposta for não, o item está errado. Não troca mais ideia. Beleza? Então, pessoal, quebramos aí mais uma. Passamos aí para a questão de número 3. Agora vamos entrar na análise combinatória. Olha aí. Para a investigação... Para uma investigação a ser feita pela Polícia Federal, será necessária uma equipe com 5 agentes. Para formar essa equipe, a coordenação da operação dispõe de 29 agentes. 9 da Regional de Minas Gerais, 8 da Regional de São Paulo, e 12 da Regional do Rio de Janeiro, perdão. Em uma equipe, todos os agentes terão atribuições semelhantes, de modo que a ordem da escolha dos agentes não será relevante, ou seja, a ordem não importa. Com base nessa situação, julgue o item. Se a equipe deve conter 2 agentes, ó, exatamente 2 agentes do Rio de Janeiro, 1 de São Paulo e 2 de Minas, então a coordenação da operação poderá formar no máximo 12 vezes 11 vezes 9 vezes 8 vezes 4. Equipes distintas. Então ele deixou em forma de produto. Então ele já sinalizou para a gente como ele quer a resposta. Legal? Então isso já é uma dica, já está dando uma dica de como ele quer a resposta, para a gente poder comparar. A ideia aqui, pessoal, é sempre comparar com o que o CESP está falando. É uma comparação. Mas antes disso, pessoal, esse probleminha, ele é de combinação ou de arranjo? Pessoal, esse probleminha é de combinação. Olha aqui a palavra-chave, equipe. Então, ó, grupos de pessoas, anota aí. Equipes, duplas, comissões, comitê. Cara, grupos de pessoas, isso é combinação. Legal? Porque a ordem não importa. Equipe A, B e C, né, dentro de um grupo. Ó, formei minha equipe. Ó, perdão, equipe não, né? Membros, equipe. Aí tá lá.
a minha equipe, Marcos, Renato e Portela. Formei uma equipe de 3 pessoas, Marcos, Renato e Portela. É a mesma equipe, Renato, Portela e Marcos, ou seja, a ordem não importa. Só que esses nomes que eu acabei de falar para vocês nos auxiliam também a identificar que é questão de combinação, beleza? Então vamos lá, pessoal. Primeira equipe, né? A equipe será formada por exatamente 2 agentes do Rio de Janeiro. Então tem 2 agentes do Rio de Janeiro. 2 agentes de quantos? De 12. Então vai ser combinação de 12 para 2, beleza? E ó, o E multiplica, a regra do E. Na minha equipe tem que ter um de São Paulo, Minas não, né? De São Paulo. Então, um de quantos? De 8. Tá aqui, ó. Então vai ser combinação de 8 para 1. Tem que prestar atenção porque o texto geralmente é grande mesmo. Se você errar ali uma conta, perdeu a questão. E 2 de Minas Gerais. 2 de quantos? 2 de 9. Né? Então vai ser combinação de 9 para 2. Aí vamos lá, pessoal, fazendo essas combinações. Método MPP. Combinação de 12 para 2. Como é que funciona o método? 12 abre 2. Então eu vou abrir 2 números a partir do 12. Então vai ser 12 e 11. Abriu 2, divide por 2. 2 o quê? Fatorial, que é 2 vezes 1. Facão aqui nos caras, ó. Pou, pou. 12 dividido por 2 vai dar 6. Só que aí qual é o bizu? Deixar o resultado em forma de produto fatorado. Então o resultado dessa combinação seria 6. Seria igual a 6 vezes 11. Legal, já matei ali. Depois eu coloco aqui tudo certinho para a gente poder comparar. Já matei aqui, ó. Deixa eu cortar. Beleza. Combinação, agora vamos lá. Combinação de 8 para 1. Combinação de 8 para 1 é propriedade, vai dar 8. Aí não precisa fazer a conta, vai dar 8. E combinação de 9 para 2, combinação de 9 para 2 seria 9 abre 2. Aí eu vou abrir 2 números a partir do 9. Então vai ficar aqui o 9 e o 8. Abriu 2, divide por 2. Deixa eu olhar para ver se está cortando. Não. Vou simplificar aqui, ó. 8 com 2. Ou 8 por 2 vai dar 4. Colocando em forma de produto, ficaria 9 vezes 4. Agora, pessoal, eu vou organizar aqui. Vou colocar esse resultado em forma de produto na ordem decrescente, ou seja, do maior para o menor. Então ficaria aqui, ó, organizando aqui esses caras, ó. Que isso aqui é o meu produto. Só que eu vou colocar em ordem decrescente para poder comparar. Vai ficar aqui 11 vezes 11 vezes 9 vezes 8 vezes 6 vezes 4. Aí eu vou comparar agora. Agora que você tem que ter calma. Vamos lá. Esse produto que eu encontrei aqui, né? É o mesmo que esse? Não. O que está diferente ali, pessoal? Que no de cima, que é o valor real, é o 6, e no do CESP tem o 12. Essa é a única diferença. Então, pessoal, eu posso falar para você que a coordenação da operação poderá formar no máximo aquela quantidade de equipes? Não. Se a resposta for não, o item está errado. Por quê? Na fatoração de cima, que nós encontramos fazendo o cálculo, tem o fator 6.
E na fatoração do SESP tem um fator 12. Então, com certeza, esses valores são diferentes. Então, pessoal, o item está errado. Legal? Beleza? Passamos agora para a próxima questão. Próxima questão é de probabilidade. Vamos lá. Em determinada faculdade oferta em todo semestre 3 disciplinas optativas para alunos do 5º semestre. Inovação e tecnologia, que é o INTE, matemática aplicada, que é o MAP, e economia do mercado empresarial, que eu vou chamar de M. Meio americanizado, hein, Marcão? Legal. Neste semestre, 150 alunos que possuíam os requisitos necessários para cursar essa disciplina foram registradas as matrículas desses alunos nas seguintes quantidades. Aí já todo mundo está olhando aqui as quantidades. Agora vamos lá para a gente analisar o item. Ao escolher um aluno ao acaso, a probabilidade dele estar matriculado em apenas duas das três disciplinas será maior do que a probabilidade dele estar matriculado apenas no INTE. Vamos lá, pessoal. Probleminha de probabilidade com conjuntos, né? É uma tendência agora aí dos concursos. Probabilidade com conjuntos. Por que que eu sei que esse probleminha também tem a ideia de conjuntos? Pelas interseções, ó. Sempre que o probleminha trouxer ideias sucessivas de interseções, você tem que montar o diagrama. Essa questão é de conjuntos. Então, além da probabilidade, tem a ideia dos conjuntos. Então, vamos lá. Vou colocar aqui. Temos três conjuntos. Não é isso? Temos aqui três conjuntos. Temos a galera do INTE, do MAP e do... Vamos lá. Qual é o bizu para a gente começar esse probleminha? Como tem probabilidade, eu já vou sinalizar ali no conjunto, no diagrama, a região que interessa para a gente. Então, voltando aqui na pergunta. Ele quer saber se a probabilidade de alunos matriculados em apenas duas das três disciplinas é maior do que os alunos matriculados apenas no INTE. Então, vamos lá. Alunos matriculados em apenas duas disciplinas. Seria essa região aqui, ó. Alunos matriculados apenas no INTE. Seria essa região aqui. Então, tá aí. Essa região que eu preciso encontrar para matar o problema. Eu tenho um evento 1 e evento 2. Evento 1 seria apenas duas disciplinas. E evento 2 seria apenas o INTE. Aí, vamos lá. Como é que a gente começa esse tipo de questão, pessoal? Sempre pela interseção dos três. Então, aqui vale quanto? 15. Legal. Aí a gente vai subindo. 30 é o MAP e o M. Então, essa região aqui, que a gente está querendo descobrir, como é que eu encontro aquele pedacinho ali? Vai ser 30 menos 15, porque na região toda já tem 15 pessoas. Então, para saber aquele pedacinho ali, ó, vai ser 30 menos 15. Quanto é que dá 30 menos 15? Vai dar 15. Legal? Aí, vamos lá. 35, o INTE e o M. 35, o INTE e o M. Então, para saber esse pedacinho aqui de vermelho, já tem 15 pessoas ali dentro. Vai ser 35 menos 15. Então, 35 menos 15 vai dar quanto? 20. E para saber esse pedacinho aqui, é o mesmo processo. Toda a interseção vale 25. Só que já tem 15 ali. Então, para saber aquele pedacinho ali, vai ser 25 menos 15. 25 menos 15 vai dar 10.
E para saber esse pedacinho aqui do int, apenas o int, eu vou olhar aqui, ó. O conjunto todo vale 70. O int todo vale 70. Então, aquele pedacinho ali vai ser 70 menos as interseções, que seria 10 mais 15, 25. 25 mais 20 vai dar 45. Então, 70 menos 45 vai dar 25. Agora sim dá para a gente comparar. Evento 1. Evento 1 seria o quê? Apenas duas disciplinas. Aí seria essa galera aqui, ó. 10 mais 20 mais 15. Legal? 10 mais 20, 30. 30 mais 15, 45. Evento 2 seria apenas o int. Seria o quê? 25. O evento 1, ele é maior que o evento 2, sim ou não? Consequentemente, a probabilidade do evento 1 vai ser maior que a do evento 2. Isso com certeza. Aí, pessoal, que vem a parada. Eu tenho que julgar o item. O que seria o evento 1? A probabilidade de apenas duas disciplinas. O que seria o evento 2? A probabilidade de apenas o int. Aí, o que ele está perguntando? Ó, já sabemos que P1 é maior que P2. Tá? A probabilidade das duas disciplinas é maior que a probabilidade de apenas o int. Apenas duas disciplinas é maior que apenas o int. Agora, vamos analisar o que ele está falando. Ao escolher um aluno ao acaso, a probabilidade dele estar matriculado em apenas duas disciplinas será maior que a probabilidade dele estar matriculado apenas no int? Sim. Se a resposta for sim, o item está certo. E essa foi a nossa última questãozinha. Marcão, meu Deus, acabou. Acabou, pessoal. Mas não vai embora, não, porque eu estou aqui para te fazer um convite. Né? Na descrição do vídeo tem o link da Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico MPP. É um evento totalmente gratuito. Já estamos na segunda aula e você é nosso convidado. Para participar é muito simples. Basta você fazer uma pequena inscrição no link que está aqui embaixo. Muito simples, fazer uma pequena inscrição. Por que você precisa fazer essa inscrição? Porque essas aulas são enviadas por e-mail. Então, é necessário para você participar que você faça essa inscrição. Vai ficar de fora? Eu acredito que não. Então, pessoal, faça aqui a sua inscrição. Qualquer dúvida, entre em contato com a gente através das nossas redes sociais ou através do WhatsApp do Matemática para Passar, que está aqui na descrição do vídeo. Beleza? E agora, pessoal, eu vou falar do curso, né? Falamos aqui do evento gratuito e agora vamos falar aqui do curso. Esse é o nosso curso da Polícia Civil do Distrito Federal. E esse curso, pessoal, ele está com dois bônus. Tá legal? Esse curso, ele está com dois bônus. Tá sensacional. O curso, ele é 100% focado no SESP. E com certeza, eu tenho certeza que esse curso vai te levar para outro nível. Né? Vai te levar para um outro patamar, com todas essas dicas, com todos esses macetes. Tá tudo lá no seu curso. E, cara, eu te espero lá, porque eu tenho certeza que você vai tomar uma atitude. E essa prova, pessoal, é 15/3. Pô, dá para a gente trabalhar devagarinho, pô, né? Tirando uma onda até no dia da prova. Com certeza, juntos, conseguiremos essa vaga. Então, pessoal, tiramos, né, algumas aulas antigas, estamos regravando para realmente fazer um material, ó, de excelência para vocês. Beleza? Então, é só clicar aqui embaixo, ó, tem o link do curso e, claro, tendo dúvida, entre em contato com a gente. Beleza? E agora, vamos à mensagem. Qual é a mensagem? Né? Depois do contato, deixa eu anotar aqui, ó. Depois que você tem um contato com o método MPP, depois que você tem um contato, é que o impossível
é possível. Legal? Então, pessoal, vou encerrando aqui a minha aula. O CESP é assim, é uma banca realmente chata, porque tem muito texto, o aluno não gosta de ler o texto, e no final não tem múltipla escolha. É um julgamento. Se a resposta for sim, o item está certo. Se a resposta for não, o item está errado. Se essa aula foi importante para você, né, se essa aula impactou de alguma forma, né, a sua mente, né, o seu coração, cara, propague. Né? O bem a gente sempre propaga. A ideia é propagar o bem. Então, cara, compartilhe esse vídeo, dá o seu gostei e no final dessa aula, enche de comentários. Matemática é o quê, pessoal? Para passar. Um forte abraço e um beijo no coração. Valeu, pessoal!